Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, que ressuscitou para nós, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. As boas-vindas a todos vós que estás aqui neste nosso adro da Igreja de São Miguel de Trabassó, também umas boas-vindas a todos aqueles que estão na nossa companhia, e que, não estando presencialmente presentes, passe a redundância, encontram-se também em comunhão connosco. Vamos hoje procurar, e peço desculpa por estes minutitos de atraso, que nestes dias é sempre complicado gerir, para que celebremos dignamente esta Eucaristia. Vamos começar por dar conta também da nossa fragilidade, do nosso pecado, daquilo que de facto deveríamos ter feito e não fizemos, e aproveitando o facto de ontem ter acontecido na paróquia de Espinhel, a nível interparoquial, a vigília pascal, onde se foi benzida a água, vamos agora, em vez de fazer de acordo com o nosso costume o ato penitencial, vamos agora ser aspergidos com a água benta, com a água benzida, para que o Senhor também nos purifique, para que possamos ser arautos desta ressurreição. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade e compaixão, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e no céu. Glória, glória, paz na terra. Cantemos todos. Glória a Deus na terra e no céu. Glória, glória, paz na terra. Só vós sois o Santo, só vós sois o Senhor, só Santo, na glória de Deus Pai. Glória a Deus na terra e no céu. Glória, glória, paz na Oremos. Senhor Deus do Universo, que neste dia, pelo vosso Filho unigénito, o vencedor da morte, nos abristes as portas da eternidade, concedei-nos que, celebrando a solenidade da ressurreição de Cristo, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos para a luz da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo que João pregou.
Deus ungiu com a força do Espírito Santo a Jesus de Nazaré, que passou fazendo o bem e curando a todos os que eram oprimidos pelo demónio, porque Deus estava com ele. Nós somos testemunhas de tudo o que ele fez no país dos judeus e em Jerusalém. E eles mataram-no, suspendendo-o na cruz. Deus ressuscitou-o ao terceiro dia e permitiu-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas de antemão designadas por Deus, a nós que comemos e bebemos com ele depois de ter ressuscitado dos mortos. Jesus mandou-nos pregar ao povo e testemunhar que ele foi constituído por Deus, juiz dos vivos e dos mortos. É dele que todos os profetas dão o seguinte testemunho: quem acredita nele recebe pelo seu nome a remissão dos pecados. Palavra do Senhor. Eis o dia que fez o Senhor, nele exultemos e nos alegremos. Eis o dia que fez o Senhor, nele exultemos e nos alegremos. Graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque eterna a sua misericórdia. Diga a casa de Israel, é eterna a sua misericórdia. Eis o dia que fez o Senhor. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não sabeis que um pouco de fermento leveda toda a massa? Purificai-vos do velho fermento, para serdes uma nova massa, visto que sois pães ázimos. Cristo, o nosso Cordeiro Pascal, foi imolado. Celebremos a festa, não com fermento velho, nem com fermento da malícia, mas com os pães ázimos da pureza e da verdade.
Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi de manhãzinha, ainda escuro, ao sepulcro e viu a pedra retirada do sepulcro. Correu então e foi ter com Simão Pedro e com o discípulo predileto de Jesus e disse-lhes: levaram o Senhor do sepulcro e não sabemos onde o puseram. Pedro partiu com o outro discípulo e foram ambos ao sepulcro. Corriam os dois juntos, mas o outro discípulo antecipou-se, correndo mais depressa do que Pedro, e chegou primeiro ao sepulcro. Debruçando-se, viu as ligaduras no chão, mas não entrou. Entretanto, chegou também Simão Pedro, que o seguira. Entrou no sepulcro, viu as ligaduras no chão e o sudário que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não com as ligaduras, mas enrolado à parte. Entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, viu e acreditou. Na verdade, ainda não tinham entendido a Escritura, segundo a qual Jesus deveria ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ora, acomodem-se um bocadinho, por favor. Para aqueles que vieram preparados para isso, se tiverem alguma coisa para pôr em cima da cabeça, no caso de estarem ao sol, não tenham quaisquer problemas em o fazer. Até porque, de facto, se é verdade que é melhor ter sol do que chuva, também quando o sol é demasiado, também não é bom, porque não faz bem. Sejam todos bem-vindos. Uma palavra também já agora para aqueles que nos acompanham, como habitualmente acontece, não só aqui, mas também nas outras celebrações que costumo celebrar. Uma saudação especial, obviamente, para São Paulo, para o Brasil, para o Marcelo. Também uma outra para a Alemanha, para o Zé Pires, para outra para o Pedro Reis, na Noruega,
e não sei se de facto para a Suíça, para a Sandra, sejam todos bem-vindos também. É interessante porque o Paulo Rezo, portanto o filho de São Vasco, como a gente o conhecia também, ele está na Noruega e entretanto, lá no trabalho que ele tinha, não sei se é restaurante, se quê, ele dizia a dado passo, escreveu um documentário, porque ele ia escrevendo, dizendo, olha, eu vou vendo na medida que posso, porque ele estava, penso que foi por isso que eu estou a dizer que se calhar deve ser trabalho de hotelaria ou coisa assim, do restaurante, nem sempre posso, mas quando posso, e até os meus colegas, dizia o Paulo, até os meus colegas me perguntaram já se era assim tão importante. Isto foi no Ramos. Será assim tão importante eu estar a ver a cerimónia do Ramos? Ainda bem, o Paulo é preferível, de facto, é assim, mesmo que sejam às pinguinhas, é assim também que se dá testemunho. Ora bem, eu queria hoje, para não ser muito maçador, porque sei que é meio-dia, e por acaso em ponto, de acordo com o relógio, eu não gostaria de estar, digamos, a massacrar-vos com muita coisa, mas, tal como acontece comigo, tal como é já também o meu hábito, ao contrário daquilo que é habitual nestas circunstâncias, quando são festas destas, mais do que estar a falar assim, deste jeito que eu costumo mais fazer, eu costumo escrever. E vou escrever, certamente, que este texto para alguns já é se calhar conhecido, porque entretanto já o coloquei no Facebook, num trabalho de vídeo que eu fiz acerca da ressurreição, e sinceramente convido-vos, se puderdes, os que tiverem Facebook, a darem uma olhadela. E eu hoje, aqui e agora, só iria partilhar convosco o que escrevi, porque lá aparece eu a falar. E penso que este texto diz um pouquinho, se calhar, melhor do que muitas palavras que possa porventura aqui dizer. Eu dei um título a este bocadinho de texto, dizendo como título, Ele ressuscitou para o grande abraço. Ele andou por muitos lados e de muitas formas, a pé, de barco e até montado num jumento. Foi amado por uns, adorado por outros e odiado e caluniado pelos políticos da época e pela gente do sistema. Sendo inocente, foi flagelado, crucificado, pregado na cruz. Morreu numa sexta-feira, pela hora noa, às 3 horas da tarde. Não lhe chegaram a quebrar as pernas para morrer mais depressa, como era costume. Ele morreu antes disso, antes mesmo de começar o sábado, que começava à tardinha de sexta-feira. Durante a sua vida ele teve amigos, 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 amigos de peito, mas teve também amigos que o atraiçoaram e o venderam. Ele acolheu as crianças e tinha até e também um grupo de amigos mais íntimos, o grupo dos 12. Mas tinha outros, outros e outras, algumas e alguns pouco recomendáveis até, diga-se. Ladrões de impostos, mulheres de má fama, gente romana, centuriões, imigrantes, revolucionários e até leprosos. Sim, eram todos estes e tantos outros, filhos e filhas, todos eles e elas, pródigas de amor e de atenção. Andou por muitos lados, e por onde quer que tenha andado, ensinou, curou, acolheu, abraçou, amou. Não marginalizou ninguém, e muito menos os marginalizados. No barco, em casa dos amigos, na praia e no campo, à beira-mar ou na montanha, onde quer que ele tenha ensinado ou rezado, onde quer que ele tenha curado, ele mudou tudo, e tudo mudou. O homem a quem chamavam Senhor, Mestre, Rabi, Messias, pregaram-no numa cruz
e mataram-no. Mas o maior milagre ainda estava por vir. Ele ressuscitou. Ele, o Cristo, deixou de estar aqui, mas passou a estar mais aqui. Passou a estar mais aqui, mas de outra forma e de muitas outras formas. Deu vida à vida, deu morte à morte, sim, ele matou a morte. A morte, a doença, a angústia, o medo, a indiferença, os pré-conceitos e os pré-juízos, o pecado. Foi esta a sua missão, foi assim a sua Páscoa, é este o seu legado. Salvar o homem todo e todo o homem. Ele agora vive, outra vez e de vez. Vive agora e para sempre. E porque ele vive, procura-o, chama-o, reza-lhe. Ele está aqui, bem mesmo ao pé de ti. E desde sempre, ainda não o encontraste. Ele está no meio de nós. Ele está agora e sempre contigo e conosco, no meio de nós. Ainda não o descobriste, nem o redescobriste. Ele está no meio de nós. Nos bons momentos, mas também nos maus momentos, sobretudo nos maus, para te pegar ao colo. Sim, ele está aqui. Não importa quem tu sejas ou o que tenhas sido. O que tenhas feito ou desfeito, ele não está aqui, ele está aqui à tua espera, para o encontro ou para o reencontro, para o grande abraço, para te dar mais vida à tua vida e para que a tenhas em abundância, à tua e à de todos. Não há exceções ou causas perdidas. Ele está aqui, pertinho de ti, para te dar a vida. Ele ressuscitou de verdade. Ele vive hoje e no hoje, vive hoje e para sempre. Queres encontrá-lo? Ele continua à tua espera para o grande abraço. Queres? Que cada um de nós, isto não está no texto, saiba criar as condições neste domingo de Páscoa, aqui ao sol, debaixo das oliveiras, no auditório ou virtualmente. Que saibamos criar condições para que esta luz da ressurreição de Jesus se entranhe em cada um de nós e por nós contagie os outros à nossa volta. Nós vamos continuar com a nossa celebração, vamos professar a nossa fé e vamos dizer aquilo em que acreditamos. Deixar que, em vez de dizer aquela fórmula comprida, deixar que eu faça perguntas. Acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, Criador das coisas visíveis e invisíveis? Acreditais em Jesus Cristo, Filho de Deus, que nasceu da Virgem Maria, padeceu, morreu, ressuscitou, mas que está aqui porque ressuscitou? Sim. Acreditais no Espírito Santo, o Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho e que com o Pai e o Filho nos leva também a estar aqui a celebrar a nossa fé? Sim. Acreditais no Espírito Santo, que é Deus como o Pai e como o Filho? Sim. Acreditais na Igreja, una, santa, católica, nesta Igreja Santa e que é pecadora também, porque feita por homens e para homens, acreditais nesta Igreja? Sim. Acreditais na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na vida eterna? Sim. Deixa que eu faça esta pergunta, que volto a fazê-la. Acreditais na vida eterna? Sim. Às vezes dou comigo a pensar na vida eterna, entendem?
Não sei se já vos aconteceu convosco, comigo acontece algumas vezes quando começo a tentar perceber aquilo que não se percebe. Quando começo a entender aquilo que não se entende com a cabeça. Então, mas a vida eterna, viver sempre e sempre, é isso. É isso que o Senhor nos oferece. É isto que o Senhor nos ofereceu com a sua ressurreição. E é por causa disso que nós agora lhe vamos dirigir os nossos pedidos, as nossas intenções, as nossas súplicas e a cada intenção que a Diolinda vai fazer para nós, nós vamos responder assim: Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Jesus ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus ressuscitado que apareceu a alguns dos seus discípulos, faça da Igreja testemunha da esperança, oremos. Jesus Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus, o Deus conosco, que inaugurou na terra um novo reino, faça crescer a paz entre as nações, oremos. Jesus Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus, o homem novo, renove em cada um dos seus discípulos o gosto de procurar os bens do alto. Oremos. Jesus Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus, Filho de Deus, que pela sua ressurreição venceu a morte, dê a vida eterna aos moribundos. Oremos. Jesus Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Para que o Senhor Jesus, Deus imortal, que intercede por nós junto do Pai, nos faça participar da sua glória, oremos. Jesus Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Senhor Jesus Cristo, que nos fizestes passar sem o merecermos da escravidão à liberdade dos filhos de Deus, fazei-nos anunciar com alegria a boa nova proclamada nesta Páscoa, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso.
Exultando de alegria pascal, nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício no qual tão admiravelmente renasce e se alimenta a vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo nosso Senhor. Mas com maior solenidade, neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e santos proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo segundo a carne, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, desta igreja que está aqui ao ar livre, neste adro da Igreja de São Miguel do Trabaçô, de todos estes que estão aqui no auditório, debaixo das oliveiras, dentro dos automóveis ou na igreja, e também à distância e que se encontram em comunhão connosco. Lembrai-vos, Senhor, desta vossa igreja dispersa por toda a terra, com o nosso Papa também, Francisco, o nosso Bispo António, todo o clero, todo o povo de Deus, todos os consagrados e consagradas, todos os voluntários, todos aqueles que fazem o bem. E lembrai-vos também, Senhor, daqueles que nos deixaram há pouco tempo, ou há mais. Lembrai-vos daqueles que morreram da pandemia e daqueles que, por causa da pandemia, não se puderam despedir. Daqueles que trabalham contagiando-se muitas vezes, todos os profissionais de saúde, também todas as pessoas que trabalham com as roupas, nestas coisas de suporte e de apoio. Tende misericórdia de todos eles que também se vão dando para que outros tenham vida e mais vida. Lembrai-vos também, Senhor, de nós. E desculpa às vezes em que não somos como Tu queres que sejamos. Tende misericórdia. E dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora da Piedade, Senhora das Dores, Senhora do Amparo, Senhora dos Milagres e tantos nomes que eu agora até já me perdi. Tende misericórdia, Senhor, de todos nós, dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, a Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, lembrando apenas o São Miguel, nosso padroeiro, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque é Páscoa, a festa é grande, os cânticos também. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ouçamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Oi, irmã, venha cá, faz favor. Para não atrasar muito, até porque, pronto, é um dia também diferente, não podendo conviver como é costume, pelo menos se calhar teremos alguma coisa mais melhorada, e por isso, para não também chegarmos muito tarde, eu vou pedir à irmã que me ajude na distribuição da Sagrada Comunhão e vou pedir-vos o favor, àqueles que desejarem comungar, aqui os do coral e aqui do auditório, a gente pode estar aqui, ou eu posso estar aqui, mas eu pedi a vós que estáis nos lados, que por favor aproximem-se das fitas para ser mais fácil a distribuição da Sagrada Comunhão, está bem? E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Não, basta aproximar-se das fitas, depois a irmã vai para um lado e eu vou para o outro.
caneta no sacrário. Oremos. Senhor nosso Deus, protegei sempre com bondade a vossa Igreja, para que, renovada pelos mistérios pascais, mereça chegar à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Olhem, deixai que eu diga duas coisas. Uma delas é, de facto, importante e eu vou deixá-la para o fim. A primeira tem a ver precisamente com esta semana. Nós vamos, portanto, ter na quarta-feira a Eucaristia, em que vamos também lembrar o sétimo dia, lembrado pelo patronato da irmã, como é que se chama a irmã? Maria. Da Senhora Maria, que faleceu sensivelmente 7 dias atrás. E, portanto, na quarta-feira vamos lembrá-la, a pedido do patronato, às 19h30 na nossa igreja. Depois, na quinta, tenho em Espinhel, na sexta tenho em Ois, também às 19h30. No sábado, nós vamos dar mais esta semana para os da catequese e vamos depois pensar em retomar a catequese presencial depois na outra semana. Eu peço depois a atenção dos encarregados de educação para que isso aconteça. É só o tempo de coordenar também os nossos catequistas e também para resolvermos um problema que temos em termos logísticos. No sábado, então, eu tenho a Eucaristia, de facto, em Espinhel, às 6h15, e em Paradela, às 7h30, 7h30 da tarde, claro. No domingo, 2h08, são as missas iguais, ou seja, 9h em Espinhel, 10h15 em Ós da Ribeira e 11h30 aqui. Relativamente àquilo que eu vos tinha pedido, que era o aviso mais importante. Se quiser, são dois, e fica ao vosso critério um deles. E esse que fica ao vosso critério é o seguinte. Agora estamos neste tempo, e por outro lado, neste tempo da pandemia, que, enfim, vamos esperar que seja para resolver e que não volte atrás. De qualquer modo, ou que não voltemos atrás, porque isto também depende da nossa responsabilidade. De qualquer das maneiras, a gente não pode... Vamos fazer uma coisa antes de ir embora, para quem quiser. Nós vamos colocar aqui uma cruz. Nós não vamos tocar, não vamos beijar a cruz. Mas aquilo que eu vos proponho que façamos é que passemos junto à cruz e que façamos uma bénia, pedindo ao Senhor ressuscitado que nos ajude a ressuscitar também das nossas faltas e de tudo aquilo que impede que nós sejamos testemunhos da ressurreição. Quando eu disser "ide em paz, que o Senhor vos acompanhe", aqui um elemento da fabriqueira estará à frente com a cruz e depois cada um, com a distância devida, sem tocar, faz a bénia e pode ir para casa. O aviso mais importante, se calhar, é estai atentos, porque vai chegar às vossas caixas de correio. Este aviso foi-me pedido também pelo Presidente da Junta, e este aviso, que é para aqui, é para Ois, é também para Recardães, e é para Espinhel, e eu também avisei, e é para todo lado, que é por causa dos censos. Nós vamos todos receber na nossa caixa de correio um código. E é através desse código que nós somos convidados a entrar através do computador,
numa plataforma onde as pessoas colocam algumas respostas àquilo que nos perguntam. Isto é para saber quem somos e quantos somos. Isto não é nenhuma batota. Isto, portanto, é para levar a sério. Isto é obrigatório. E, de facto, quem não fizer, sujeita-se a apanhar multa grande. Mas eu já nem vou por aí. Aquilo que é assim, nem todas as pessoas, obviamente, estão habilitadas ou não, mesmo que estejam habilitadas, não se sentem tão à vontade com um computador. Essas pessoas também não se aflijam, porque vão ser visitadas por uma equipa de duas pessoas devidamente credenciadas. Tomem atenção para que não apareçam outros a fazer-se passar por aqueles que são. São pessoas, penso eu, conhecidas e, portanto, isto faz-se das duas maneiras. Aqueles que conseguem fazer tudo com o código, têm o código, entram no portal, entram em direto com o computador central, escrevem e está feito. Para aqueles que, de facto, têm pouco à vontade com estas coisas, não se aflijam, porque se não aparecer nada, informem-se da junta de freguesia e, mesmo que isso não aconteça, também certamente irão ser abordados por duas pessoas que vos ajudarão, e é precisamente para que não pensemos que há aqui outras manobras que o Presidente me pediu para deixar claro, para estarem tranquilos, mas obviamente para ver de facto se as pessoas que nos visitarem, no caso de sermos visitados, no caso de não termos feito no computador, pelo menos que estejamos atentos para que de facto não caiamos às vezes no conto do vigário. E portanto, aqui fica, isto é para levar a sério, tomem atenção ao código que vai aparecer nos vossos correios. O Senhor esteja convosco. Eu penso que hoje, eu até tenho esquecido de fazer isto, hoje temos direito a uma bênção, certamente. Era o que faltava no dia de Páscoa, não termos de facto uma bênção especial. E a cada invocação, como sabem, vamos responder amém. Neste dia solene de Páscoa, Deus Todo-Poderoso vos dê a sua bênção e em sua misericórdia vos guarde de todo o pecado. Amém. Deus, que pela ressurreição do seu Filho unigênito vos renovou para a vida eterna, vos conceda a glória da imortalidade. Amém. A vós que, terminados os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, Deus vos conceda a graça de chegar um dia às alegrias da Páscoa eterna. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Se alguém quiser então depois fazer a bênia ao Senhor, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Entrem, por favor, para o corredor. Entrem para o corredor. Não fiquem de fora. Entrem para o corredor, por favor. Ressuscitou, ressuscitou.
Ressuscitou, aleluia.